Ressentimento é um afeto que atinge não apenas indivíduos, mas também países e grupos sociais. O ressentimento é uma mágoa que não se supera. O ressentimento é um excesso de memória que tem como função o esquecimento primordial. No Café Filosófico de hoje, a psicanalista e escritora Maria Rita Kell fala desse sentimento tão comum e tão pouco entendido. O programa faz parte do módulo A Psicanálise e os Novos Referentes da Subjetividade, que aborda a vida em transformação na sociedade contemporânea e que tem curadoria do psicanalista Jurandir Freire Costa. Bem-vindo ao Café Filosófico. O que é o ressentimento? Não foi só pela clínica que eu me interessei pelo ressentimento. Eu me interessei também porque eu comecei a perceber o ressentimento como o móvel da ação de certos personagens literários, de certos personagens de cinema. E eu fiquei pensando, bom, eu acho que esse tipo de mal-estar, esse tipo de sofrimento, ele tem a ver com a modernidade. Eu vou ver se eu consigo chegar nisso, né? Não é de onde eu vou partir, eu espero que eu consiga chegar nisso. E eu quero abordar o ressentimento chamando atenção para duas faces desse afeto. O ressentimento como um afeto declarado, ele é mal visto, ele tem um sinal moral negativo. O ressentido é alguém que não vai para frente, que é amargo, que é rancoroso. Então, ninguém gosta de ser reconhecido como ressentido. Mas quando o ressentimento aparece camuflado, quando você não percebe que aquele personagem é ressentido, aquela pessoa é ressentida, mas aparece uma queixa de alguém que se vê injustiçado, vitimado por uma situação, alguém que parece muito sensível e que, por causa disso, os outros passam por cima. Quando o ressentimento aparece camuflado, ele, em geral, é visto com muita generosidade, com muita complacência, inclusive como um sinal positivo. Então, eu fiquei pensando, que ambiguidade é esse desse afeto, ou dessa constelação afetiva, porque não é um afeto único, o ressentimento, ele é composto de mágoa, de raiva, de inveja, de desejos de vingança reprimidos, ele é uma constelação de afetos. Que afeto é esse que não pode ser nomeado, mas que ele tem um brilho narcísico qualquer? Ou seja, quando o ressentido não se diz ressentido, mas ele se diz injustiçado, quando ele se mostra como vítima, quando ele aparece como alguém que está muito acima dos outros, então, por causa disso, acaba ficando meio de lado, porque ele é melhor moralmente que os outros. Nesse caso, o ressentimento é visto com... é muito bem recebido. Personagens ressentidos do cinema e da literatura são recebidos pelo público como personagens de alma nobre, de alma superior, de alma elevada. A admiração das pessoas que vinham comentar desse filme era exatamente essa ideia, e por isso aí tem uma questão da modernidade, dessa pessoa tão íntegra, que ela não faz nenhuma negociação com a vida. Ora, quem não faz nenhuma negociação com a vida fica petrificado num único lugar. Era difícil chegar à maior degradação e maior desleixo. Mas no estado de espírito em que ora se encontrava, Raskolnikov achava isso até agradável. Isolara-se definitivamente de todos como uma tartaruga em sua carapaça e até o rosto da criada que tinha a obrigação de servi-lo e vez por outra aparecia em seu quarto, deixava-o em cólera e convulsão. Assim acontece com certos monomaníacos excessivamente compenetrados em alguma coisa. Já fazia 2 semanas que a senhoria deixara de lhe fornecer comida e até então ele não tinha pensado em descer e explicar-se com ela, mesmo ficando sem comer. Então eu fiquei pensando o que é isso, né? Que por um lado parece que é uma forma de sofrimento que é capaz de fazer com que o pior de nós apareça, né? E, ao mesmo tempo, tem um revestimento narcísico positivo. Bom, como é que se manifesta o ressentimento? O ressentimento é uma espécie de mágoa, mas é uma mágoa que não se supera.
A mágoa você vive uma vez, você passa por ela, você se entristece, alguém te magoou, alguém te machucou, alguém te tratou mal, e chega uma hora que você supera. Ou porque você perdoa, ou porque você se vinga, ou porque aquilo deixa de ter importância, você fica feliz de novo e vai à luta e não se preocupa mais tanto que algum dia alguém te traiu, te abandonou, te passou a perna, etc. Quer dizer, a mágoa tem o seu tempo, né? O ressentimento parece que é uma mágoa que não se esquece, que a pessoa não quer se esquecer, ou mais ainda, é uma mágoa que a pessoa parece que quer não se esquecer. Tem algum gosto em relembrar. Eu não me esqueço daquela pessoa que me fez isso, por isso eu hoje sou assim, por isso eu hoje não fui para frente na vida, estou nessa posição. Tem algo que aí, essa partícula re, esse sentimento que volta, é como se o sujeito tivesse algum interesse na manutenção dessa dor, dessa queixa, desse lamento, que afinal de contas está o tempo todo acusando algum outro. Em geral, nós queremos esquecer do que nos faz sofrer, nós não queremos manter eternamente uma dor. Então, aqui a gente tem que pensar qual é a função dessa mágoa viva, dessa chama que mantém viva a mágoa, a ofensa, a memória do agravo, etc. Né? Por um lado, me parece que ela vai revelando um certo prazer nesse movimento acusatório. Eu sou boa, eu sou uma pessoa muito justa, muito legal, ou meu valor não foi reconhecido, ou alguém me traiu, e essa repetição que tenta atingir um outro, né, tem aí uma espécie de movimento vingativo embutido, porque o ressentido jamais vai dizer que ele quer vingança. Ele se tem realmente como moralmente superior, como um ser puro. Então, o ressentimento, por um lado, ele tem uma função de preservar o narcisismo desse que se queixa. Quer dizer, eu não fiz nada de errado. Se a minha vida está errada, alguém me prejudicou. Se alguma coisa não deu certo comigo, a culpa é de um outro. De modo que o ressentido, ele interpreta qualquer falta na sua vida como um prejuízo. Quer dizer, não é porque a falta faz parte da vida, ou porque eu fiz uma escolha que não deu certo, ou porque eu lutei, mas infelizmente não consegui ganhar. Alguém me prejudicou. Então, o narcisismo do ressentido se preserva. Ele não quer saber onde foi que ele eventualmente errou, que afinal de contas todos nós erramos. Ele não quer saber se ele se acovardou, por exemplo, e não lutou por alguma coisa, aí o outro lutou, conquistou e ele fica mordido. Mas ele não quer se enxergar como corresponsável desse eventual fracasso na sua vida. Então temos aqui uma primeira razão pela qual o ressentimento é um afeto característico da modernidade. Porque nós vivemos numa sociedade narcísica, onde cada um tenta responder a esse ideal de ser alguém muito especial, de ser alguém que foi feito para não sofrer, para ser feliz, para ser melhor que os outros. Quer dizer, nós já temos esse lugar um pouco de berço na sociedade do narcisismo, na sociedade individualista, onde nós vivemos sob um valor, um ideal de que cada um se faça por si mesmo, de que cada um consiga construir o seu destino, consiga fazer a sua vida sem depender de ninguém, o que já é uma falácia. A nossa dependência do outro é constitucional, é parte do humano, mas na sociedade individualista nós apagamos um pouco essa dependência e tentamos acreditar que nós somos capazes de nos fazer sozinhos, fazer um caminho sem nenhuma dívida, sem nenhuma herança, sem nenhuma dívida com os nossos antepassados e sem nenhuma dependência dos nossos semelhantes. Ora, evidentemente, esse propósito individualista é dado ao fracasso. Mesmo quem acha que foi self-made, quem acha que se fez sozinho, no máximo está sendo ingrato, não está percebendo alguma rede de apoio que propiciou que essa pessoa eventualmente tenha ido além dos outros, enfim, tenha subido na escala social além dos outros, etc. Então, o individualismo é um ideal que funda uma ideologia também, que é incapaz de se cumprir. Ninguém pode ser individual e indivisível ao mesmo tempo. Todos nós somos divididos entre, por exemplo, conflituados, ou divididos porque o inconsciente nos escapa, divididos porque somos faltantes, enfim, a divisão é parte do humano. Então, esse indivíduo do individualismo já é uma falácia, e a ideia de que você faz seu destino e chega lá, né, que é o que a publicidade diz,
sem depender de ninguém também é uma falácia. Então, o ideal individualista é fadado a fracassar. E quando ele dá certo é porque algo foi ocultado aí. Né? Parece que deu certo, mas a dependência está aí. No ressentimento, me parece que o sujeito, ele preserva o ideal individualista. Quer dizer, ele acredita que ele tem que chegar lá e sozinho, por sua própria conta, com seus talentos, com as suas forças, com a sua, sem depender de ninguém, sem ter recebido nada como herança. Se ele fracassa, a culpa é do outro. Alguém passou a perna, alguém se atravessou no seu caminho. Então, ele como indivíduo continua preservado, ele não tem que se espelhar na sua incompletude. Bom, além disso, se o ressentido é alguém que se acredita moralmente superior, ele é incapaz de se defender por um recurso humano banal, que é a agressividade. A agressividade ela não é apenas destrutividade. A psicanálise sabe que a agressividade é vital, é pulsão de vida. É você não deixar que te batam duas vezes. Uma vez, tudo bem. A segunda vez, você ou foge, ou se adianta, ou bate, ou ameaça. Alguma coisa você faz. Né? No entanto, quem se acha tão puro e tão bom que é incapaz de um ato agressivo, é capaz de ser agredido sem se defender. E aí a vingança se torna uma fantasia, uma vingança na fantasia. Quer dizer, essa queixa repetida do ressentimento, e aqui eu vou tomar uma expressão do Nietzsche, que é um filósofo que escreveu muito sobre o ressentimento, pensou muito sobre o ressentimento, principalmente no Genealogia da Moral, mas em outros livros também. Ele diz: o ressentimento é uma vingança imaginária e adiada. Ou seja, por que que o ressentido, então, não quer se esquecer da mágoa? Porque com essa queixa ele pretende que algum dia esse outro, a quem ele atribui a culpa pelos seus males, sofra, se arrependa, se sinta culpado, nem que seja no juízo final. Né? No juízo final, ou seja, em algum lugar ele vai pagar sem que eu tenha que me enxergar como alguém capaz de sentimentos vingativos. Ora, os sentimentos vingativos são humanos também, principalmente quando nós, de fato, fomos prejudicados por alguém. Né? Não quer dizer que eu tenha que fazer uma vingança maligna, não quer dizer que eu tenha que ser traiçoeiro, mas a vontade de vingança existe. Né? Eu tenho uma amiga que costuma dizer que perdoar é humano e se vingar é divino. A vingança, quando ela vem, principalmente por obra do acaso, quando não foi você que foi lá sujar as mãos, né? Quando você vê aquele que te deu te fez tropeçar, você vê ele cair mais adiante, isso é uma delícia. Né? Não vamos dizer que não é. Mas a pureza do ressentido não permite que ele se reconheça como tendo esse gostinho da vingança. E ele não quer vingança, ele só quer justiça. E, de preferência, justiça divina. Quer dizer, ele é o predileto, né, de Deus. Algum dia ele vai ser vingado. Bom, um filósofo alemão que escreveu um pouco sobre o ressentimento, mas é um anti-nietzschiano, chamado Max Scheler, ele diz uma coisa muito interessante. Primeiro ele vai dizer, isso é Nietzsche também, que o ressentimento ele produz um envenenamento psicológico. Porque esse impulso agressivo, que seria saudável, que seria vital, diante de uma ofensa, diante de uma agressão, diante de um maltrato, se ele é proibido de se exercer, ou por covardia, ou por excesso de pruridos morais, etc., ele se volta contra o próprio sujeito. Isso é freudiano também. Freud vai dizer que o sadismo ele pode se transformar em masoquismo, quando ele é totalmente inibido. E o sadismo também pode ser um impulso defensivo, ele não é só perversão, o sadismo. Nós também temos que poder usar do nosso componente sádico quando é necessário, né? Diante de uma agressão, diante de uma disputa, por exemplo. Né? Então, ele se volta contra aquele que se proibiu de ter um ato defensivo, de ter um ato agressivo em causa própria. Então, o envenenamento psicológico seria essa ruminação de mágoas, de inveja daquele que se deu bem, eu me dei mal, de ira, que envenena o próprio sujeito. Quer dizer, ele vai se confundindo também com esse ser maléfico, ele só abriga maus sentimentos, justamente porque ele não conseguiu resolver a questão de uma vez por todas. Né?